Estou aqui com meu amigo Zinga Salakiaco, Simão Paulo, né? Que veio nos honrar com a sua visita, diretamente de Angola, está em missão, segundo ele, da obra de Deus. Ah, o governo brasileiro te deu visto para quantos dias só? Me deu visto para um ano, mas os dias que eu comprei do bilhete é de 45 dias. 45 dias? É só, mas já tô há duas semanas. Há duas semanas. É estranho, né? Porque pra Copa do Mundo dá visto, tá? Todo mundo vem. Aí pra vir falar das coisas de Deus, o governo quer complicar a vida de estrangeiro. Não, até que nem complicar. É porque pela primeira vez, sim, quando eles dão visto a um estrangeiro pra vir no seu país, eles não dão pra muitos dias. É. Dão pra 30 dias, 45 dias. Ah. Então eles me deram aquilo. Eu comprei o bilhete de ida e de voltar. Ah, tá. Então você já tem a passagem de regresso. De regresso já. Sim. No voo de TAG, que é o nosso voo. Então, eu vou fazer um apelo para nossa querida Dilminha. Dilminha, reveja essa lei aí. Manda pro Congresso Nacional um projeto de lei. Alô, senhores senadores, senhores deputados. Vamos fazer uma lei. Vamos mudar esse fato. Olha, um pobre homem que vem trazer as novas da palavra de Deus tem aí prazo estipulado. Sim. Agora, italianos, tantos outros, não vamos citar, que você vai falar que é preconceito de raça, vem e toca aqui no Brasil, nunca mais vai embora e fica numa boa. Lamentável, né, Dilminha? Lamentável!